clássico, o primeiro do ano. O jogo começou bastante estudado. As melhores chances apareceram em erros na saída de bola. O gol de Edu foi anulado por impedimento. A posição era legal. Minutos depois, o lance que mudou a partida. Vagninho agrediu Patrick e foi expulso aos 18 minutos. O América dominou e pouco sofreu depois da expulsão. Na cobrança de falta, Patrick colocou no ângulo. 1 a 0. Patrick na área e bola na medida para Alê. 2 a 0. Aos 44 minutos, Wellington Paulista sofreu falta, mas deixou o pé no rosto de William Oliveira. Arbitragem não viu. O América só administrou o resultado na segunda etapa e a Raposa quase não ofereceu perigo a Jori. O América soube ter o comportamento mental, o comportamento tático e sobressaiu tecnicamente, né? A partir do momento que ficamos com a mais, então, ficou mais evidente ainda, né? Cai a invencibilidade e a liderança do Cruzeiro. Paulo Pessolano já mira o próximo desafio, fora de casa, contra a Caldense. Fica difícil, mas já temos que estar recuperando a cabeça, eles já sabem. Este jogo não o ganhou América, o perdimos nós, né? Com algum erro humano que temos que superar e estamos todos juntos. Então, assim que estamos tranquilos, já vendo o próximo jogo, já passou este jogo. E temos que estar todos juntos para o próximo jogo. E já toda a bronca que fica hoje, temos que depositá-la no próximo jogo contra o rival que vem. É isso aí, os donos da bola.